Um rapaz de 20 anos foi morto a tiros enquanto estava em uma motocicleta. Tá vendo a imagem lá? O crime que vitimou Giovanni Rodrigues dos Santos foi registrado no bairro Santa Paula, em Governador Valadares. Vou chamar aqui o Roberto Tomás, que tem mais. Tomás, a gente tá falando da última edição do Balanço Geral, 2022. Quer dizer, a gente começa o ano falando de derramamento de sangue, termina o ano falando de derramamento de sangue, e tanto no polo da vítima como do autor, jovens morrendo e se matando e por aí vai, né, Tomás? Bom dia, meu amigo. Oi, Nico, bom dia. Infelizmente, abrindo o jornal falando de um tema tão triste, né, que é a morte dos jovens, a esperança da nossa nação e também do nosso município, por que não? Porque é da força deles que todos nós, né, devemos ter a inspiração, logicamente, passar também aquela notícia de coisas boas para o próximo ano. Mas não é assim que a gente começa essa sexta-feira, e informando a morte de um jovem de 20 anos de idade que foi morto no meio da rua Aurita Rodrigues Rocha, lá no bairro Santa Paula, na noite de ontem. A perícia, Nico, esteve no local e recolheu diversas cápsulas de calibre .380. Segundo informações, e começou, né, logicamente, a todo momento, o telefone da polícia, o 181, que é o Disque Denúncia, tocar e informações diversas, dando precisão de quem seria o autor e também de quem e a motivação desse crime. Então a polícia, não brincando em serviço, já começou a fazer diversas diligências ali na região e conseguiu encontrar o autor do homicídio. Suspeito, né, Nico? Porque a gente conhece tanto de lei e tem que seguir todos os trâmites, dizendo que o suspeito estava escondido na casa da mãe dele, onde foi encontrado pela polícia e autuado. Segundo informações, esse jovem, o Giovanni Rodrigues dos Santos, de 20 anos, ele foi morto com diversos disparos que atingiram o crânio e também braços e pernas, segundo a perícia da Polícia Civil que apurou lá no local, Nicomedes. Mas porque para a turma de casa fica assim, quem é que matou? Mas a gente, para cumprir o protocolo, a gente usa vários nomes, né? Primeiro ele está como suspeito, depois ele é investigado no contexto do inquérito, depois ele é indiciado, se no relatório ficar comprovado que pelas diligências que ele, que é o autor, ou se tenha confessado, depois vai chegar na justiça, na mão do Ministério Público, aí ele se torna acusado, depois de condenado, ele se transforma em réu. É assim que funciona lá, né? É. Aí depois se transforma num apenado ou recluso. Fala, Tomás. O crime, ele foi preso no bairro Cidade Jardim, logo após, né, o acontecimento aí. E ressaltando sempre, Nico, a precisão dos trabalhos do Disque Denúncia, né? Porque a partir de uma informação, a polícia já faz aquela costura entre as informações e também o que eles buscam no local, né? Lógico, tem um que viu, outro escutou um barulho de moto ou carro. Tudo isso serve de informações, porque a polícia trabalha o tempo inteiro, Nico, com visualização, rondas, e sabe daqui de uma conversa, ouve dali um outro militar falando que, ó, no turno passado aconteceu isso e isso, ficou suspeito esse tipo de caso. Então tudo isso serve como ferramentas para elucidar crimes e chegar mais mastigado, vamos dizer assim, para a polícia judiciária, Nico. Valeu, Roberto Tomás, daqui a pouco ele está de volta aqui no BG.